aí pessoal, beleza? Boa Games com vocês. Eu vou estar trazendo aqui o vídeo agora. Mas esse vídeo vai estar saindo primeiro do que a série toda, né? Que eu fiz a série toda do The Division. Todas as missões, só acho que uma side quest que eu não fiz, que eu pensei que não ia ser muito importante, mas meio foi, mas foi uma só, né? O restante eu trouxe tudo, vai estar tudo no canal, um negócio, vou fazer uma playlist certinho. Mas esse aí eu vou estar trazendo antes, provavelmente já deve ter saído um ou dois episódios aí. Provavelmente esse é a Dark, eu vou trazer o PvP e a Dark Zone. Eu não sei que em qual ordem, mas eu vou ver ainda, beleza? Qualquer coisa eu trago o PvP primeiro, depois eu trago o Dark Zone, aí eu tô vice-versa, velho. Beleza? Agora vamos aqui, eu já tô com bem armado. Vocês vão ver durante a série como eu peguei essas armas boas. Então vamos nessa. Vamos ver aqui, PVP. Uma intenso, não sei como que jogar. Vamos ver qual é o PVP. Ih, acho que a gente saiu, hein? Ah, não. Smith Domination Team Wins com 4, 12 minutos. Blue Cramp and Burner, Kit Champ and Penal, Her Kit Penal, ah, Disability, Mercy, coisa. É, vamos ver se a gente vai achar, né? PVP, espero, mano. Se demorar muito aqui, eu dou um tempo, espero achar. Quando eu achar, eu volto. Vamos ver aqui, mano. Pô, ninguém jogou, tá jogando PVP, mano? Vamos. É, tá demorando o bichinho aqui, hein? Ó, meu filho, não tem tempo todo não, velho. Só quero jogar uma só, velho. Eu tô indo uma partida só, mano. Caramba, primeira vez que eu jogo que tem multiplayer e o pessoal não joga PVP, chegando mais um modo lá. É que tá muito bom, velho. Nossa, entrou só um cara, entrou. É, vou ter que esperar aqui. Quando eu entrar na partida eu volto aí, pessoal, beleza? Até daqui a pouco. Pouco e olha o corte. Não, corte não. Opa, eu achei apareceu um. Será que vai? Será que eu vou precisar voltar depois? Não, depois eu volto, pessoal. Vez quando eu achar a partida. Até daqui a pouco. Opa, voltei. Achou a partida depois de. Nossa, quase 20 minutos, velho. Eita porra! Caralho, 20k! Só o nível dos caras, velho. Os caras tem coisa nossa. Muito caro, 9k. Os caras tinham uns armamentos pesados, hein? Porra, eu pensei que tinha umas armas boas. Vou tomando rabo aqui, que eu tô vendo. Ah, tem uma 12 de 20 mil, velho. Deixa aqui aberto, né? Relaxa, deixa pra mim que eu mato esses caras. Segue eu, segue eu. Vamos subir aqui. Vamos lá, vamos seguir o cara falando aqui. Bora. Cadê? Bota a cabecinha aí. Aqui. Vão querer subir aqui. Aí já subiu um, já tá, já tem um aqui, dois. Caralho, velho. Filha da puta, os caras foram mais rápido que nós, mano. Ah, filha da puta. Que dano é esse? Meu Deus, aonde tanto ficar? Volta, volta, volta. Vai pra mim aí, ó. Bombonzinho.
corre! Você... Nossa, vai estar cheio de cara, tem uns 4. Aqui. Caiu aqui em cima. Ah, 2 caíram no chão, mano. Merda. Carrega, carrega lá. Opa, topamos 1. Vamos lá. Tamo junto, senão tamo fodido. O cara é forte, bicho. Ai, ai, ai. Vital signs quick. Agent out of function. Ai. Agent killed. Ah, só que se tem essas arminhas, vocês acham que vai barrar? Ah, vamos ver. Ah, vamos aqui. Ah, tem. Ah, negócio de Rave. Interessante, hein? Cara, o cara no chão. Ô, louco. Olha o dano desse viado. Mata, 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 mata. Um PVP interessante, hein? Nossa, acho que deixa o chat aberto aqui, ó. Deixa eu parar, vamos lá. Cara, me matou ainda. Vamos ver se. Só em cima, vagabundo, né? Vou mostrar pra eles o que é um bombonzinho. Ixi. Ai. Não dá, não. Boost now active. Nossa, mano. Que sobe. Baixa, baixa. Ô louco, velho. Que foi isso, porra? Vai, ó. Tá bonzinho pra você. The boost has been taken by the enemy. Ah, bolinha, velho. Ah, meu Deus do céu. Apanhando demais. Não, não. Olha. Ai, morri de novo. Tem vagabundo aqui, cuidado. Ah, isso aí é corajoso, hein? De 12 de longe, hein? O cara pisou em cima de mim e me matou, velho. Que porra é essa? PVP é bem estranho, PVP, velho. Ah, esses vagabundos vão ver. Ah, mano. Então, vamos trocar de arma aqui. Cadê? Vou botar uma rambão aqui, mano. Agora esses caras tão ferrados. Cara, começou a invadir. Ah, beleza, do lado. Como é que morreu de novo? Caralho, velho, os caras matei um só, velho. Porra, louco. Olha o dano desses caras. Nível 30. Ah, seus vagabundos, chegou aqui pra mim aí, ó. Olha a bomba. Vamos campeando. Ladrone, me ajuda. Caralho, mano. Dou pau os malucos. Subi aqui em cima. O que é isso aqui? Não dá pra ver, não, não dá pra ver. Meu negócio tá atirando em mim, velho. Sai fora, porra. Tá atirando os inimigos. Vamos subir aqui. Chase tem 5 Rave e a gente só tem uma. Morreu já era, acabou. Nossa, o cara não me ajudou, não me ajudou. Acabou o sonho. Halfway to the finish.
200 anos. Maluco, estão se escondendo. Ah, que é o Rambo! Seu filho da puta! Carrega. Quer um ano pra carregar essa arma? Vamos ficar aqui em cima. PVP é bem divertido. Ah, vai ser em 3 vídeos, a gente matar 3 malucos. Vai subir aqui. Tem como subir pra aqui por trás? Não tem. Ai, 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 estão indo para as costas. Carrega, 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 carrega. Não! Acabou, fim do sonho. Acabou, fim do sonho. Perdi mais uma, velho. Interessante, mano. Oh. Cada putaço, velho. Vou ficar putaço, hein? Olha o que a gente fez aqui nessa merda. A gente matou um. É. Ó, ficou um espirinho. Aqui também tem nível. Interessante. Os caras tudo que tocava tava putaço, velho. Cara, os caras ficam nervosos, velho. Só foi um jogo, velho. Só que os caras ficam tão nervosos, mano. Eu perdi mais uma. É só indo do cara. Eita, que porra que é? Será que a gente acha mais uma aqui? Nossa, que esse negócio tá aberto, pessoal. Provavelmente você vai ouvir os caras falar aqui, velho. Ah, essa bicha é colocada na party. Vamos ver o armamento dos malucos. O cara tem uma carabina clássica, uma AUG, essa AUG é uma bosta. Oh, arma da Valkyria, MPX. A G35. Nossa, o cara tem um revolvão, hein. Uma Rambona aí tem a melhor que a minha azul. Cara, não sei como os caras conseguem ter essas armas, velho. Uma Famas, ó, Famas, a gente não tinha visto Famas ainda. Ó, RPK grandona, roxa. Outra Famas. Olha, mano, uma M1. Uma M1A, bacana a arma. Oh, nossa, 20 mil de dano, velho. Tá porra. Ai, a arma dos caras é pesada. Nossa, maior tem 2000 e pouco. Nossa, mano, a gente tá ferrado. A gente tá com os caras mó forte. Já tá saindo, qual é, pessoal? Se vocês ouviram um eco aí, é porque, sei lá, já ter colocado na par. Pode crer. Tá ouvindo aí? Eu tô ouvindo, tô gravando. Se a gente perder de gravada, a gente vai gravar nossa derrota. Cuidado com os caras, cuidado com os malucos com as armas de 20 mil. Isso é louco, velho. Eu tô com uma arma de 2000 e pouco, pensando que tô abalando, velho. Foda. Vou subir, lá em cima foi o point, tá? Já tem vagabundo aqui. Não! Já tem malucão em cima, velho. Não, sai daí, vai daí. Vai matar, vamos pra cá. Vamos pra cá, vamos. Já é. Ah, esses filhos da puta vão ficar lá em cima campeando igual uns cotocos, né? Peraí. Deixa eu nascer aqui de novo. Contra a campeonagem é só jogar umas bombinhas, velho. Ah,
Deixa eu ver se tem uma arma mais forte aqui, velho. Rambona. Ah, tem um rifle. Ah, filha da puta. Tem a 12, né? Tem que tá de 12. Opa, nossa 12 do Resident Evil aqui. Bombinha. Você aguenta tiro de... Pô, o cara tomou 3 tiros de escopeta e não morreu, velho. Porra. Não, acabou. Tira essa escopeta, que essa escopeta tá dando certo, não. Cadê? Vamos botar nossa. Caralho, velho. Opa, tem um bagulho ali, mas aqui é alguma arma boa. Vamos. Nosso PVP pra lembrar o The Last of Us, hein? PVP do The Last of Us. Muito parecido. Ah, tá com dano de bomba esse filho da puta, é? Ai. Meu Deus, mano. Filho da puta, não vamos sair daí de cima, né? Agent down. Carrega. An agent needs assistance. Acho que os caras ganham isso aqui na Dark Zone. Ah. Cadeira, mano. Que foi? Já ficou toda marrom. Como assim, velho? Não morri? Vocês têm sorte que vocês têm arma fodida. Caralho, velho. Puta, não sei como jogar contra essas armas, não. Já vi que esse jogo vai ser um pitinho do cacete. Devia ter jogado o copo mesmo. Pô, não matamos nenhum, velho. Cara do outro cara quitou, né? Oxô. A gente deu dano pra cá, mas não matou. Não dá, velho. As armas dos caras não tem como, velho. Ah, é isso aí, pessoal. 20, ficou 20 minutos. Ah, PVP. Vocês já viram como que é o PVP. É difícil pra cá. Se o cara tem arma melhor que a sua, não tem como, não. Vamos fazer a Dark Zone. Talvez eu vou falar o vídeo de PVP se a gente ganhar alguma arma roxa, velho. Então vou indo aqui nessa. Sai aqui dessa bodega aí. Fui.
just fired.